Vamos falar então dos preços do milho, que no caso do milho hoje não caiu tanto quanto a soja. O milho está no negativo, mas não caiu tanto. Olha, lá em Chicago, o bushel para março 4,49, mas também está lá embaixo, né? Perdendo 2,5 hoje. O maio 4,59,25, julho 4,67 e o setembro 4,71. Esse é o milho americano. Milho brasileiro na B3, apesar do feriado, tá no vermelho de novo, mas que coisa, né? Março perdendo 1,21 a 66,10, maio 65,63, julho 65,43, setembro R$ 64,29 a saca de milho negociado Base Campinas, Vlamir Brandalize. Socorro! Olha, João, com relação à B3, mesmo ela estar em queda hoje, as posições ao redor de 65, 66, as posições para esse momento, que já é fase de colheita da safra de verão, ele está se sustentando bem, João, porque eu acreditava que agora no final de janeiro, até lá no final de março, o mercado da B3 trabalharia entre 60 e 65. Hoje ele está bem dentro do teto já do que imaginava, o março aí está 66. Mercado de Porto está mantendo cotações, mesmo com queda de dólar, de Chicago, cotações atrativas aí para o segundo semestre, que é mais milho exportação segundo semestre. E Chicago, ela está nessa gangorra, de 4,5 a 4,80, 4,90, não consegue furar 5, e quando consegue, logo ele entrega, e quando chega aí perto de 4,5, que nem agora o spot está um pouquinho abaixo de 4,5, 4,49, 3 quartos. Ele logo ele tenta recuperar, ou seja, a janelinha do milho não tem mudado muito. A soja que tem derretido, a soja andou trabalhando aí nos 12,5 e agora está vindo para o 12, né? Esse ali, a gente está perdendo a soja, e caminha para provavelmente ainda perder um pouco mais, pelo que o mercado está bem negativo ainda. O pessoal muito desanimado, dizendo que vai fazer safrinha. Deve ou não deve fazer safrinha, o produtor brasileiro? Continua acreditando que a safrinha talvez vai tirar o produtor aí do atoleiro da soja, que a soja esse ano eu acredito que vai valer bem menos que o ano passado, e eu acredito o milho aí 15, 20% melhor que o ano passado. Dá para ver que a exportação, João, só para dar uma ideia, hoje, Paranaguá no agosto está pagando 58, está pagando 59 no novembro, Santa Catarina paga 59 no setembro, 60 no novembro, São Paulo, Santos, paga 59 no agosto, 60 no setembro, 650 no novembro, aliás. Então, está pagando melhor lá na frente, o pessoal. E a hora que chegar o segundo semestre, nós vamos ter três compradores para o milho brasileiro. Um é esse exportador, a exportação. O outro é o setor do etanol, que vai crescer muito esse ano. E o terceiro é o setor de ração, que vai bater recorde histórico novamente de demanda. E o quarto fator que pode ser positivo é isso que o produtor está falando: vai reduzir a área, vai reduzir a produção. E nós vamos reduzir de 10 a 12, talvez até 15 milhões de toneladas a menos de produção do que foi ano passado. E como nós temos muito comprador externo na exportação, isso vai trazer uma agressividade desse. Nós temos um Irã querendo comprar muito aqui, não compra nos Estados Unidos. Tem a China comprando muito milho aqui, e com os gargalos do canal do Panamá, do milho americano, vai complicar, vai continuar por lá, e ela vai comprar por aqui no segundo semestre. Ou seja, a demanda vai ter. É por isso que eu acredito o milho melhor do que o ano passado, 15, 20% do que estava sendo praticado, que o produtor vendeu no ano passado. Bom, para encerrar, só para ilustrar, vamos voltar ao Moacir Guarnieri, a luta dele para produzir milho lá no norte do Mato Grosso, para cima de Sorriso, lá em Boa Esperança. Então, no vídeo anterior, ele tinha mostrado nuvens carregadas. Veja aí o que aconteceu. Tarde, João Batista de novo, dia 24, agora 16 horas, estamos olhando o milho. Esse milho é dia 28, 29 de dezembro. Percevejo pegou um pouco, como eu falei outro dia, agora está controlado. Infelizmente, né, não é fácil, aqui já foi feito 5 aplicações para percevejo. Contando a da dessecação do soja, né, quando entrou para dessecar o soja. Então, 4 direto no. E ainda assim, ó, ele fez danos lá. Mas, no mais, ele tá bonito, ó, tá uma lavoura bonita. O tempo abriu, João Batista, ó, não choveu. E estão colhendo aqui nessa direção aí, ó. E o sol tá quente agora. Mas é assim mesmo, né? O tempo, ele chove se ele quer. Um grande abraço a todos.
Cortou o áudio, João. Você apagou o áudio teu aí. Boa tarde. Essa lavoura aqui, João Batista, plantada dia 15, 16 de janeiro, está mais atrasada que a outra. E aí, doutor Gasola, a pressão de percevejo foi maior naquela área lá. Essa aqui estamos mais contentes, já foi feito 3 aplicações com a da dessecação da soja, né? E mais 2 para percevejo iniciais e aqui o meu filho já passou faz uns 2 dias. Então não tem mais pressão nenhuma de percevejo, está no estágio bem crítico no caso do percevejo, mas não tem percevejo aqui. E essa área está limpa, acredito que não vamos ter problema. E vamos em frente. Boa palestra aí para você em Piracanjuba, Goiás. É isso aí, João Batista. Agora à noite nós vamos estar em Urizona, com o pessoal de Urizona ali, batendo um papo também. Quem for da região está convidado para chegar lá bater um papo. Hoje tem quase umas 600 pessoas aqui, João, aqui em Piracanjuba. E amanhã é dia de arroz, feijão. E amanhã nós estaremos lá em Curitiba, João. É a correria nossa aí pelo Brasil. Até amanhã, um abraço a todos.